Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu tô aqui hoje pra trazer pra vocês uma gameplay do Metroid Prime Remaster, jogo que foi lançado aí na semana passada e é um remaster de um dos Metroids aí mais aclamados aí por ser um Metroid que mudou completamente o estilo do jogo, né, transformou ele no FPS e conseguiu fazer isso de uma maneira muito criativa e que ficou um jogo tão bom quanto os outros Metroids, né, galera? Então ele agora ganhou um remaster e a galera tá muito empolgada porque isso quer dizer que talvez, se esse remaster fizer sucesso, vão vir aí novos Metroids em estilo FPS pro Switch, né, que é um console que, cara, encaixa perfeitamente por conta do esquema novo de gameplay que ele tem, né, cara. Então, fiquem aí, deem uma olhada e resolvam por vocês mesmos. Vocês acham que vale a pena comprar esse remaster? Não vale? Vem, dá uma olhada aí na gameplay que tá pra vocês aí e depois a gente conversa se vocês acham que vale ou não a pena. Recording to logbook. Thank you.
to logbook. Então é isso aí, pessoal. Essa foi a gameplay aí do Metroid Prime Remastered. E o que vocês acharam aí? Gostaram ou não gostaram? Deixem nos comentários. Vão comprar ou não vão? Os jogos do Switch aqui são um pouquinho caros, por isso que a gente tem que esperar e dar uma olhada e ver os que realmente valem a pena, né? Esse aí eu tô achando que vale muito a pena, porque a gente já sabe que é um jogo bom, né? Um jogo já é aclamado há muito tempo e agora ele tá só melhorado do que o normal, né, galera? Então, bem legal. Eu acho que é uma oportunidade bem boa aí pra você comprar um jogaço pro seu Switch, beleza? Então é isso aí, não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação, não esquece de seguir as nossas redes sociais e também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e até mais!